Associação Voleibol Município Manufarre Moss realiza jogo voleibol onde prepara para competição e a nível nacional. Federação Voleibol Timor-Leste estabelece uma associação de voleibol e a município Sira, que inclui o município Manufai, onde organiza atividade de voleibol e a base inclui a Liga Voleibol Terceira Divisão. Presidente da Associação Voleibol Manufai, Agapito Tilma, foi em Leste, até tem cata realização Liga Terceira Divisão, onde rala a seleção para jogador Sira, onde compete e a nível nacional. Terceira divisão esportiva nacional, dia 2, e também se ralou o dito ia ao final, atendendo também pela participação da competição da nacional. Administrador Município Manufai, Arantes Isaac Sarmento, agradece para a Associação Voleibol Manufai, que realiza o jogo voleibol onde promove o talento voleibolista Sira. Niemos o suba voleibolista Manufai Oansir atu participa ia evento ne hodiak nune bele hamori Manufai Nianarang e a competição terceira divisão nível nacional. Nesse grupo de Manufai agradece TV para a Associação Privada. Manufai é bem uma organiza atividade de ne e da terceira divisão linha é bem uma que participa na ia nossa segunda divisão ia nacional. Deve haver uma divisão mas ne para participar hoje dia pá. A turma está boa, tira minha velha. Jogo na minha matia, e jogo na minha matia para batalhores, para presidente Vale, para o Vale e a Vale. Atividade de voleibol nem participa o jogador Feto Nomane, o posto administrativo Alas, Fato Berlijo, Turisca e no posto administrativo Same. Atividade ne halao durante semana ida nebe final e quarta-feira ne. No retan apoio orçamento o secretário Estado de Juventude no Desporto Lijo e Federação Voleibol Timor-Leste. Usi Manufai, Reni Silva, reportagem desportiva. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais ke talua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.